Mãe, eu tô gravando, mãe. Tinha. Tô bem. Certinho aqui. Certinho. Ele, tudo bem? Rodrigo entrando também. Bom, vamos começar, né? Tudo certinho, escolher os pincéis. Bora, bora. Bom dia, Rodrigo. Tudo tranquilo aí? Vamos que vamos, né? Bom, nossa live de hoje dando sequência aos clássicos de vestibulares, né? Hoje eu vou trabalhar um pouquinho de análise combinatória. Também é clássico de vestibular. Topzera, né, Rodrigo? Bom, separei para vocês três exercícios clássicos. Se vocês tiverem alguma dúvida durante o andamento desses exercícios, é importante que vocês tenham uma base para trabalhar análise combinatória, né? Então, você tem que estar bem aí em fatorial, né? Arranjo, permutação. Eu vou fazer os exercícios como se vocês já soubessem, né? Oi, Júlio. Julinho, tudo bem? Tranquilo, vamos lá, gente. Ó, então, eu vou trabalhar os exercícios como vocês já tivessem uma base para resolvê-los. Caso vocês tenham alguma dúvida, vocês podem perguntar, fiquem tranquilos, tá? E vamos lá de rápido, né? Não é muito demorado. Nós vamos trabalhar três exercícios básicos e clássicos de vestibulares, ok? Então, vamos lá. Nosso primeiro exercício pergunta qual é o conjunto solução, né, de n fatorial dividido por n menos 2 fatorial igual a 30. Meus amores, a base que você tem que ter para resolver esse exercício é fatorial. O que que é o fatorial? Fatorial é a multiplicação de um número natural por todos os seus antecessores até 1. Então, por exemplo, o que seria aqui um 5 fatorial? 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. 20, 60, 120. Tá?
Então, o nosso 5 fatorial, por exemplo, é 120, tá bom? Então, é importante vocês terem esse embasamento teórico. Então, agora eu vou usar essa teoria, né? N fatorial é N vezes N menos 1 vezes N menos 2. Vou parar aí para poder cortar. Ó, então, N fatorial, N vezes N menos 1 vezes N menos 2. Dividido por N menos 2 fatorial igual a 30. Vou lá, corto, né? Era o que eu queria, chegar até o número de baixo, N menos 2, e termino de resolver meu exercício. N vezes N menos 1 igual a 30, ok? Então, ó... Se você quiser fazer a distributiva, sem problema, tá? Vamos lá. Vai ficar n ao quadrado menos n igual a 30. Traz o 30 para cá. N ao quadrado menos n menos 30 igual a zero, ok? E agora resolve essa equação do segundo grau. Então vamos lá. Vai ficar delta 1 menos 4 vezes 1 vezes menos 30. Então, o delta deu 121, ok? 4 vezes 30, 120 positivo. 1, 121. Então, o nosso N vai dar oposto de B, 1, mais ou menos raiz de delta, 11, sobre 2 vezes A, 2. Ok? Então, teremos dois possíveis valores para N, né? O N pode ser aqui 5, né? 1 mais 11, aliás, 6, né? 12, 6, 1 menos 11, menos 5, tá? Menos 5. Pessoal, e aí está o problema. Você iria direto na alternativa de menos 5 e 6. E você erraria, porque o nosso fatorial não pode ser negativo, tá? Então, n menos 5 não serve. O único N que me serve é o N igual a 6. Alternativa C. Então, esse é um clássico de vestibular, tá? Por quê? Porque ele envolve a teoria, ele envolve a equação de segundo grau e também esse pré-requisito para a existência do fatorial, tá? Fatorial natural. Natural, não negativo. Belezinha, pessoal? Tranquilos até aí? Fácil, né? Espero que tenham conseguido acompanhar. Alguma dúvida? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Se houve dúvidas? Não? Bora lá então, Julinho. Rodrigo está aí comigo. Bora. Bom, segundo exercício, né? Segundo exercício, a figura a seguir representa o mapa de uma cidade. Deixa eu apagar aqui, para não atrapalhar vocês, que foi só exemplo, né? Figura a seguir representa o mapa de uma cidade, então você tem aqui um mapa de uma cidade, né? Quantos são os trajetos de comprimento mínimo? Quando ele fala comprimento mínimo, quer dizer que você não pode voltar, tá? Só para frente ou para cima. Então eu vou colocar aqui, ó, frente, Cima. Nós temos, então, o trajeto de A para B. 1, 2, 3, 4, 5, 6 passos para frente. 1, 2, 3, 4, 5 passos para cima. Gente, ou seja, eu posso pensar no trajeto como anagramas, né? De F, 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 F. Cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Você pode ir de A para B de várias formas. Eu posso ir frente, cima, frente, cima, frente, cima, cima, frente, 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 cima. Tá? Eu vou usar os 6, 11 trajetos. Tá? Ou eu posso, enfim, de várias formas. Então, eu posso pensar como trajeto de A para B como um anagrama de 11 letrinhas, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 letrinhas,
onde eu tenho repetições. Seis repetições aqui, cinco aqui. Ou seja, os trajetos de A para B é 11 fatorial dividido por 6 fatorial, 5 fatorial, tá? Pessoal, é muito importante vocês tenham esse pré-requisito, né, de anagramas para você trabalhar análise combinatória, ok? Então, vamos resolver essa continha? O que é o 11 fatorial? Eu vou até o 6, que é o mais perto, ó. 11 vezes 10, vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6. Paro aqui. Senhor, por que você não continua? Para não ter que ficar repetindo o número embaixo também, né? Aqui é 6 fatorial, 5 fatorial. O que que eu faço? Pode cortar? Pode. Esse 6 com esse, né? Mesma coisa. Então, vai ficar 11 vezes 10, vezes 9, vezes 8, vezes 7, dividido por 5 fatorial. 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1, ok? E agora eu vou simplificar. Esse 5 vezes 2 dá 10, com esse corta, né? Esse 4 com esse 8 vai dar 2 em cima, o 9 com o 3 vai dar 3 em cima. Então fica 3 vezes 2, 6, vezes 7, 42 vezes 11. Ó, 42 vezes 11. 4 mais 2, 6. 462 trajetos. Essa é uma regrinha da multiplicação do 11. Você viu o que eu fiz? 6 vezes 7, 42. Vezes 11, ó, copiei o 42, deixei o espaço no meio e somei as extremidades. Isso sempre dá certo quando o número não é 7, 10, tá? É uma regrinha do 11 para você ir rápido nas contas, né? E não parar. Belezinha até aí, pessoal? Tranquilo? Vamos dar sequência? Agora aqui, ó. Quantos desses trajetos passam por C? Olha lá, o C está aqui, tá? Então, veja. Eu vou dividir o nosso trajeto de A até C e de C até B. Bom, de A até C eu tenho 1, 2, 3, 4 frentes. Frente, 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 frente. 1, 2, 3, 4 cima. Cima, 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 cima. E de C até B, eu tenho frente, frente e cima. Duas frente e um cima. Ok? Então vamos transformar isso em fatorial? É só fazer a continha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fatorial. As repetições: 4 fatorial. 4 fatorial, porque eu tenho 4 repetições de frente, 4 de cima, vezes, porque o E na matemática é vezes, 3 fatorial dividido por 2 fatorial e 1 fatorial, se você quiser colocar, nem precisava, né? Só para a gente manter a formulinha. Ok, vamos fazer continha? Eu vou fazer aqui em cima para não ficar apertado, tá? E vocês enxergarem. Então, deixa eu apagar só essa parte aqui para eu fazer aqui em cima. Vamos lá. Para não ficar apertadinho. Então vai ficar 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 fatorial. Parei, porque embaixo eu tenho 4 fatorial. Vezes, aqui ó, 3 vezes 2 fatorial. Parei, né? Porque embaixo eu tenho 2 fatorial. 1 fatorial é 1, não precisa nem colocar. Agora eu corto aqui com aqui, né? Então deu. Vamos lá. 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5, dividido por 4 fatorial. 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Tudo isso vezes, aqui cortou, 3. Ok? Então vamos fazer continha? Ó, 4 vezes 2 dá 8. Bom, esse 3 eu posso simplificar com esse aqui. Então sobrou 7 vezes 6 vezes 5. Ok? 7 vezes 6, 42, né? 42 vezes 5 vai dar 210. 210, tá? Confere, 5 vezes 4, 205, 5 vezes 2, 10. Ok? Esse também é um exercício clássico de vestibular. O pessoal acha que é a mesma coisa. Ah, professor, mudou, porque agora ele tem como pré-requisito você passar pelo C, né? E passar pelo C exige essa partição, né, de trajetos.
Ok? Muito bem. Dúvidas até aí? Tranquilos? Sem probleminhas? Vamos dar sequência? Bom, agora, último exercicinho. Vamos preparando aí? Último exercicinho. Último exercicinho, bora lá. Exercício 3. Bom, exercício 3 também é um exercicinho clássico de vestibular. Exercicinho tranquilo. Oi, Andrei. Tudo bom? Seja bem-vindo aí, tá? Veja só esse exercício. Considere todos os números de 3 algarismos distintos que podem ser formados com os algarismos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todos distintos. Então, vamos dar ênfase nisso. Distintos de 3 algarismos, tá? E o pré-requisito é que sejam maiores que 300. Maiores que 300. Então, veja, ó. Eu quero 3 algarismos. Então, vamos trabalhar com escolhas, que fica mais fácil esse exercício. Bom, o algarismo da centena, quem que eu posso escolher para o algarismo da centena? O 3, o 4, o 5 e o 6. Por quê? Porque ele tem que ser maior que 300, tá? Se ele tem que ser maior que 300, eu tenho 4 opções. Agora, escolhida uma das opções... Ah, sei lá, escolhi qualquer um, sobraram quantos números agora? Agora me sobraram 5 opções. 1, 2, 3, 4, 5 opções, tá? Por quê, professor? Qualquer um deles vai transformar esse número num número maior que 300, visto que eu não tenho zero aqui. Escolhendo mais outro número, me sobraram 4 opções. Já que eu escolhi 2 números, sobraram 4 opções para o último. Ok? Belezinha até aí? O gato tá ali no cantinho, Rodrigo. Ele tá ali no cantinho dormindo. Depois eu mostro para vocês. Ele faz parte da aula, mas hoje ele tá cansado. Então, o que diz o princípio multiplicativo? Eu multiplico as minhas opções. As minhas opções, então, serão 4 vezes 5 vezes 4. 4 vezes 5, 20. Vezes 4, 80. Alternativa E. Tranquilinho? Tá? Então, 3 exercícios de análise combinatória, 3 exercícios clássicos de vestibulares, que acredito que vai ajudar vocês aí a não errar mais esses peguinhas pequenos, né? Que eu mostrei no exercício 1, aqui quando a gente muda o trajeto, e aqui com a restrição de ser maiores que 300. Tá bom, pessoal? Espero que tenham gostado. O gato tá ali no cantinho. Tá ali no cantinho, tá dormindo, né? Vou pegar ele. Olha a situação. Tá com bastante sono. Veja, ele nem abre os olhinhos. Eu coloquei ele no cantinho para não atrapalhar. Vou deixar ele continuar seu soninho. Beleza, pessoal? Tranquilinho, então? Espero que tenham gostado da nossa livezinha de análise combinatória. Vou preparar a terceira livezinha clássica de exercícios vestibulares, sempre nesse padrão, né, de lousinha cheia de exercícios. E vejo vocês aí semana que vem na próxima live. Lógico, durante a semana eu vou continuar dando várias dicas. Então, não esquece aí de se inscrever no canal, né, no YouTube, onde eu vou estar sempre postando exercícios vestibulares, dicas de vestibulares, curiosidades, para a gente ir mantendo essa rotina, né, em tempos de quarentena. Então, belezinha, pessoal, até mais. Tchau, tchau. Vou encerrar aqui. É exercício da loteria cai bastante também. Bora lá.